Jogos em mídia digital para PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One e Xbox Series com melhor custo-benefício é na Cisne Games. Links na descrição. Fala aí galera, beleza? Guto aqui de volta com mais um vídeo para vocês e galera, para o vídeo de hoje eu trago aqui um vídeo comentado a respeito dos jogos grátis PS Plus do mês de maio. Foi finalmente oficializado, agradou muita gente e dividiu muitas opiniões. A lista desse mês de maio dividiu muitas e muitas opiniões. Então eu estou trazendo esse vídeo para dar minha opinião do que eu achei, até porque tem muita gente que achou melhor lista, perfeito, e outros já achando uma palhaçada a lista do mês de maio. Vou comentar sobre isso, vou passar meu ponto de vista, como eu penso também, tá? Então antes de começar, e falando de outras informações aqui no vídeo também, antes de começar, ó, clique embaixo no gostei, que isso ajuda demais o canal. Se inscreve aqui se você é novo aí para não perder nenhum vídeo, ativando o sininho para ser notificado, coloca todos, o YouTube anda muito bugado esses dias, não tá entregando vídeo para ninguém, a situação tá cada vez pior nessa plataforma. Enfim, tá sério, então para ajudar, clica no gostei aí que pelo menos já é uma força. Enfim, vamos comentar sobre os jogos da Plus de maio. Foi confirmado e são esses três jogos aí em questão. FIFA 22, Tribes e o Dead Gods. Muita gente falando, pô, melhor lista do ano de 2022, com certeza. Se for pra gente falar de jogo bom, cara, com certeza foi fenomenal. FIFA 22 é um dos jogos hoje mais conceituados, um dos mais populares, e além de ser futebol também, né? E um dos jogos que mais vende atualmente. Desde o seu lançamento, FIFA 22 lançou em 27 de setembro do ano passado. E agora, em maio, ele vai entrar grátis na Plus para os assinantes. Que eu acho que no PlayStation 4 e 5 hoje, eu acho que mais da metade tem a Plus ativa. E quem não tem, vai assinar por causa do FIFA 22. Eu tenho certeza absoluta. Vendo que é um jogo que fica na casa entre 200 a 300 reais, agora vai entrar na PS Plus. Então, esclarecendo algumas dúvidas aqui. Muita gente tava falando, ah, eu vou assinar um mês de Plus, porque gente que tava sem Plus, eu vou assinar um mês de Plus, só um mês de maio pra me ter o FIFA 22. Cara, beleza, você vai ter o FIFA 22, só no mês de maio. Saiba disso, não vai ficar pra sempre. Você, tendo o jogo da Plus, ele é seu enquanto você tem Plus. Você pegou o plano de um mês da Plus, vai ter o FIFA 22 no mês de maio, certo? O mês todo. Acabou, o jogo vai lá e pss, dá cadeado. Depois que você renova a Plus, volta. Ou seja, o jogo é seu enquanto você é assinante. Entendeu como é que funciona a regra? Todo mundo deve saber, mas eu tô falando porque teve muita gente que, por incrível que pareça, tava falando isso nos comentários, me mandaram mensagem no Instagram também. Agora vamos falar sobre a divisão de opiniões. Muita gente muito revoltada com essa lista e muita gente muito feliz. E eu entendo muito bem isso, porque pra quem não tem o FIFA 22, queria ter, muita gente às vezes pretendia comprar pelo preço, se possibilitou de comprar e tudo mais, veio o anúncio oficial que ele vem na Plus, cara, muita gente tá comemorando aí, cara. Comemorando assim, em peso, jogaço. Esse jogo é um jogo que até eu, quando vi o vazamento um dia antes da lista oficial, pelo Dream Labs, o Bibelcan, que sempre confirma, sempre vaza e confirma, eu já falei, pô, eu acho que deve ser a primeira vez que ele vai errar. E o cara acertou de novo. É porque todo mundo na prática pensa, pô, FIFA, lançamento na Plus? Doideira é essa? Entendeu? Então, tipo assim, ninguém tava botando tanta fé, nem no vazamento do Bibelcan, que é o cara que sempre vazou e acertou. Enfim, depois que isso confirmou, muita gente feliz, porque não tinha um jogo, tem a oportunidade agora de ter, e muita gente revoltada da vida. Agora entra no assunto principal. Revoltada da vida. Por quê? Desde o seu lançamento, de setembro, até agora, quantas pessoas não têm o FIFA 22 comprado? Milhares de pessoas têm. E como é que vai ficar essa situação? Essa é a dúvida de muitos. Como é que vai ficar? Paguei 300 conto, outros pagou 200, outros pagou 250 na PlayStation Store. Se pagou mais barato, comprou no meu site, que no meu site eu tava, já cheguei a vender FIFA 22 a 120 reais pra jogar na conta. Mas de todo jeito, você pagou pelo jogo. Milhares de pessoas pagou pelo jogo. E agora ele vem grátis na Plus. Muita gente que tá com o jogo comprado tá revoltadíssimo, querendo saber se vai ter questão de reembolso, se a Sony vai devolver o dinheiro, porque o jogo tá vindo na Plus. Já aconteceu isso uma vez? Já, se eu não me engano, aconteceu isso uma vez, na qual um jogo lançou, passou um pouquinho de tempo, ele veio na Plus. Aí a Sony
devolveu o dinheiro sim. É, devolveu o dinheiro quando o jogo veio na Plus, porque tinha sido recém-lançado, mas a gente comprou e depois deu na Plus. Então a Sony foi e até devolveu o dinheiro. Mas isso mudou. Hoje a política para reembolso é totalmente diferente do PlayStation. Parece que é só se, tipo, você não tiver instalado o jogo. Depois que você instalou, não tem como pedir mais. Então eu tenho certeza que todo mundo comprou o FIFA 22, já tem o jogo, já tá jogando, já baixou há muito tempo e tá aí jogando, cara. Então, tipo, infelizmente, eu acho que não vai acontecer de reembolso por parte da Sony. Muita gente tá revoltada por conta disso. Pagou caro no jogo e agora o jogo vem grátis na Plus, né? Eu acredito que pra ficar de uma forma correta, né? Tipo assim, não injusto pra quem comprou o FIFA 22, pra não ficar injusto, o que, que eu acho que a produtora tem que fazer? Simplesmente, quando ele for dado na Plus, quem tiver Plus e for baixar o jogo, vai ter o jogo base. Quem comprou o jogo vai ter que receber alguns bônus, tipo assim, bônus, algumas paradas no jogo que seria pra pagar e você vai ganhar grátis, como uma forma de, pra não ficar injusto. Eu acho que vai ser isso que vai vir acontecer. A produtora vai ter que oferecer pra quem comprou o jogo, porque, tipo, pô, comprou, agora fica grátis? Eu acho que pra não ficar injusto vai ser assim, porque tá dividindo muitas opiniões, muita gente comprou, tá revoltado demais porque tá dando, o jogo vem na Plus agora e a pessoa comprou. Vi muitos comentários nos meus vídeos falando, pô, comprei o jogo semana passada, agora o jogo vem na Plus, sacanagem e tal, né? Muito bom pra quem não tem e muito ruim pra quem já tem. Simplesmente isso, né, cara? Complicado isso aí. E aí, outra coisa vale ressaltar. Eu acho também que a produtora liberou, junto com a Sony, o FIFA 22, porque agora no final do ano, entre setembro e outubro, já vai ser o FIFA 23. E pra, tipo assim, bater de frente ali, conseguir explodir de níveis jogadores, o eFootball agora melhorou. O novo PES, agora que o nome é eFootball, melhorou, já tá jogável. Então, tipo assim, a ideia é, ah, o jogo vendeu bastante mesmo, agora tá na hora da gente pôr na Plus, que aí agora vai disparar de jogador. Aí passa o eFootball e o FIFA fica lá em cima. Ganharam muito dinheiro com a venda dele. Deu na Plus, ganhou muito jogador e eles ganham, ó, nas microtransações. Eu conheço essa estratégia aí. Essa estratégia, obviamente, é isso que eu tô querendo dizer aqui. Então eu espero que a Sony dê um esclarecimento. Não só a Sony, como também a Electronic Arts, aí, né, produtora do FIFA, também pra quem comprou o jogo, como é que vai resolver isso daí, entendeu? E FIFA 22 foi um jogo, assim, que vendeu horrores, meus amigos, vendeu horrores mesmo. Então, tipo, a lista foi perfeita, como eu falei, só que dividiu essas opiniões aí. E eu quero saber de você, comprou o FIFA, tá grilado, ou tá achando bom demais? Comenta aqui embaixo sua opinião, quero saber, comenta em peso aqui embaixo, galera, comenta em peso aqui, nos comentários, tá? E só pra finalizar o vídeo, galera, só avisando vocês que eu abri nova promoção no meu site, cheio de jogos de PlayStation 4 e PlayStation 5, só jogão, tem os lançamentos, todos os lançamentos ainda mais barato, que a própria PlayStation Store joga na sua conta, e é todos vitalício, joga na sua conta normal e é vitalício, tá? Muito barato, os lançamentos, jogos antigos, a Gameflix, que é a oportunidade de você gastar por jogar muito, o link dessa categoria com todas as promoções do final de semana, que vai até domingo, está o primeiro link aqui embaixo na descrição. Abri a descrição do vídeo, o primeiro link, apertou, vai dar de cara todos os jogos. Segundo link, link direto pra você tirar a dúvida no WhatsApp, pra você tirar a dúvida sobre algum produto. Também aqui, ó, pode chamar no número. Só passando rápido pra vocês, ó, tem vários jogos, nem vou falar pra não embromar no vídeo aqui, né? GTA, tem todos os códigos, Assassin's Creed Valhalla, tem Hot Dogs, The Last of Us mais barato, tem Sifu, tem Kena, Resident Evil, o Far Cry 6, o último que saiu, a Gameflix de um mês a 80, Call of Duty Vanguard mais barato, Dying Light 2, os lançamentos estão tudo mais barato, ó, Dying Light 2, Gran Turismo 7, Elden Ring, GTA The Trilogy, Horizon Forbidden West, a Gameflix de 3 meses VIP, por 3 meses você vai jogar no VIP todos os jogos que você quiser na sua conta, 3 meses dá pra jogar muito, zerar muito, e entra em qualquer jogo que você quiser, lançamento de jogo antigo, compensa demais, meus amigos, tá? Por 200, tá? 200 contos você vai jogar muita coisa. 3 meses é um tempo suficiente. E se caso quiser ficar um ano sem comprar jogo, você paga a Gameflix de um ano pra jogar tudo na sua conta, tudo que quiser, por 450, vale a pena demais. E tem esse console retrô também, ó, que vem 34 mil jogos, todos rodando ali, só ligar na sua TV, escolher o jogo e jogar. Manda pro Brasil todo também, tá bom? As promoções tá aqui, primeiro link aqui embaixo. Lembrando que pra fechar pelo site, tem como pagar no cartão, até em 12 vezes, boleto e Pix. Na hora de efetuar pelo site, vocês têm que colocar, só mostrando pra vocês aqui, ó, só pondo aqui no carrinho pra mostrar pra vocês, vocês têm que colocar esse cupom aqui, ó, pra não pagar frete, viu? Efetuando pelo site. No resumo da compra, esse cupom. Mi digital junto, maiúsculo 60. Igualzinho tá, aplica. Que aí fica frete grátis, beleza? No mais, o vídeo foi esse, galera. Muito obrigado por me assistir. Comenta e até o próximo. Valeu a todos e falou!